Olá, sou o Jorge e faço parte da equipe de portaria da Rede Santo Anjo. O nosso sistema de portão é extremamente organizado e eficiente. Somos treinados para garantir a segurança de todos os nossos alunos e facilitar o processo de embarque e desembarque para vocês pais. Mas não conseguimos fazer isso sozinhos. Precisamos da colaboração de todos vocês pais para que este processo aconteça de forma segura e harmônica. Por isso, a nossa área de embarque e desembarque possui algumas regras que precisam ser cumpridas pelos condutores. Neste corredor de circulação, os procedimentos são ágeis de forma a não atrapalhar a fila que avança progressivamente. Esta área é exclusiva para embarque e desembarque, o que significa que os carros não podem parar nesse espaço e o condutor não pode descer do carro. E nessa área de circulação, os carros também não podem permanecer por muito tempo. Por isso, se quiserem conversar com a educadora ou descer do carro, pedimos que não utilizem esse espaço. Pedimos que estacionem e venham até o portão para esse tempo maior que precisarem. Toda a nossa equipe é treinada para este atendimento de chegada e saída. Temos colaboradores orientando o trânsito de carros no estacionamento e auxiliando vocês pais nesse processo. Pedimos que sigam as instruções dadas por eles. Os educadores também participam dessa dinâmica. Na entrada, recebem os alunos e escutam as principais orientações dos senhores. Na saída, sempre dão um breve retorno do dia aos senhores no momento do embarque. E todos esses procedimentos acontecem de maneira ágil e eficiente, não atrapalhando o fluxo dos carros e priorizando a segurança e o bem-estar dos alunos. Mas se durante esse processo um carro parar, os pais descerem e não atenderem à regra da agilidade, colocamos em risco toda a harmonia do trabalho e também a organização de toda a equipe, gerando um efeito cascata no embarque e desembarque de todos os alunos que estão sendo chamados e aguardam o embarque. Isso mesmo, Jorge. A colaboração nesse espaço de embarque e desembarque é um exercício de cidadania onde todos devem respeitar as regras e contribuir para um bem maior, que é o embarque seguro de todos os alunos. Ah, para quem não me conhece, eu sou o Raí. Também faço parte da equipe de portaria e estou aqui para orientá-lo sobre o nosso trabalho. Ao chegarem na unidade do seu filho, nós abordaremos os senhores para ajudá-los nesse processo. Colaborem conosco. Lembrem-se, estamos aqui para servi-los e ajudá-los. Temos unidades que possuem as tags, contribuindo ainda mais com o nosso objetivo de segurança. Se você ainda não possui o adesivo do sistema tecnológico de identificação do aluno, solicite o seu na portaria da sua unidade. Esse sistema é inovador e muito funcional. A Santo Anjo é pioneira no uso deste equipamento. Outra regra muito importante refere-se à retirada dos alunos antecipada. Solicitamos que no ensino fundamental, os senhores estacionem e dirijam-se à central de atendimento, onde deverão preencher o formulário necessário. Sem esse procedimento, o aluno não será dispensado mais cedo da aula. Só entregamos os alunos às pessoas autorizadas. Caso solicite que outra pessoa venha buscar, é necessário autorização por escrito na agenda, com o nome de quem virá e o número do documento de identidade que será solicitado a esta pessoa no momento de sua chegada. Este é um procedimento que levamos muito a sério. Só entregamos os alunos para as pessoas autorizadas e com o documento em mãos. É verdade, Rei. Essa é uma regra seguida à risca por nós. E por falar em regra, lembrei também que às vezes os pais querem conversar com as professoras. No embarque e desembarque, não há muito tempo para isso. Por isso, liguem ou peçam para a professora ligar para vocês para assim conversarem com mais calma. Outra dica é utilizar a agenda para comunicações mais objetivas. E por falar em comunicação, vocês já perceberam que nós da portaria nos comunicamos o tempo todo? Isso mesmo, chamamos as professoras, anunciamos os alunos, enfim. Tudo isso de forma a garantir a organização dos nossos profissionais em sala de aula e garantir o bem-estar do aluno dentro e fora da sala de aula. Bem, eu finalizo pedindo aos senhores paciência com este ano letivo. Todo início de processo requer um tempo para ajustes, aperfeiçoamentos e adequações. Faremos o nosso máximo, mas esperamos a colaboração de todos para juntos deixarmos esse sistema de entrada e saída redondo. Prometemos que em poucos dias a fila de veículos terá um fluxo excelente e tudo estará funcionando perfeitamente. Contamos com vocês!